A vida na Terra depende das florestas, que dependem de nós. Na Tetra Pak, nós nos preocupamos com o que retiramos da natureza. Somos a favor dos recursos naturais renováveis, pois se cuidarmos bem, eles voltam a crescer. Participe do concurso. Desenhe sua floresta ideal. Faça o upload da imagem na nossa página no Facebook e concorra a uma viagem para uma floresta certificada pelo Conselho de Manejo Florestal no Brasil. A embalagem que renova. Tetra Pak.